Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E na aula de hoje a gente vai fazer esse lindo kit com touquinha de aba e cachecol. Olhem só, pessoal, que bacana que ficou com aquele conjunto que a gente fez na aula passada. E aí, o que que vocês acham desse lindo kit para a aula bônus de hoje? Vejam só essa touquinha ela é bem levinha, bem macia. Tem essa abinha aqui na frente. É a primeira touca que nós temos assim aqui no canal, tá? É uma boina, na verdade, né? Primeira boina é que nós temos assim aqui com abinhas no canal, tá? E esse cachecol aqui, olhem só, esse pontinho. Que legal. E esse, pessoal, vai ser o segundo cachecol aqui do canal, tá? Nós fizemos. É, aulas assim de acessórios para outono e inverno é, no ano passado em 2021. Então, eu resolvi trazer para vocês novamente alguma coisa bem legal assim, só que com modificações. Tá bom, e agora eu vou tirar aqui para vocês verem como que ele é a boina. É assim, muito levinha, muito bonita. O cachecol, vocês podem amarrar do jeito que vocês quiserem. Vocês podem dar um nó, podem colocar do jeito que vocês acharem que fica melhor. Bom, esse é o lado da frente. Ele é todo assim, em ponto leque. Ele é uma graça. A gente é bem levinho também, tá? Dá para fazer várias amarrações, tá legal? E o que, que vocês acharam? E se você está chegando agora aqui no canal e gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve, deixa o seu like, compartilha esse vídeo para que esse conteúdo chegue a mais pessoas e mais pessoas tenham acesso a aulas de roupas para Barbie, fáceis e criativas. Tá legal? E agora eu vou mostrar para vocês o conjunto que nós fizemos na aula passada. Esse daqui foi o modelo. Mas esse foi o que nós fizemos durante a aula. E o kit que eu vou fazer hoje para vocês de Boina e Cachecol vai ser para esse conjunto aqui. E por falar nisso, se você ainda não viu a aula desse conjunto, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Tá bom? Então, depois vocês deem uma passadinha lá. Façam esse conjunto porque ele é muito bonito. Olhem só esses detalhes, pessoal, que coisa mais linda! essa blusinha dupla face, tá bom? E então é isso, a gente já pode continuar e eu vou agora trazer os materiais para vocês. E para fazer esse lindo kit eu vou utilizar linha Camila Mil da Golds Corrente. Tá? é todo feito com linha fina. Eu escolhi essa cor aqui, que é um rosa muito bonito que lembra aí a cor das caixas da Barbie. O tex da Camila é 145. A agulha é a agulha 1,25 milímetros. Mas eu utilizo a agulha de 1,3 milímetros. Não tem diferença nenhuma, tá? Precisa ser a agulha do rótulo, tá bom? Ou bem próxima, tá legal? E essa cor aqui, exatamente, é a cor 0005 quatro, tá bom? Caso vocês queiram aí fazer com a mesma cor. Então, agora sim a gente já pode começar. A gente vai começar pela boina, tá bom? E vamos fazer aqui, eu já dei o um nozinho, vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos fechar lá na primeira correntinha... E então temos aqui um anel, tá bom? Agora, dentro desse anel formado por essas cinco correntinhas, a gente vai fazer 18 pontos altos. Vamos começar fazendo uma, duas, três correntinhas para o primeiro ponto alto, e todos os outros a gente vai fazendo bem aqui dentro da corrente, do anel, quer dizer, desse jeito aqui. Já temos quatro, temos cinco, temos seis, e a gente vai continuando desse jeitinho aqui. Prontinho, ficou assim. Agora vamos fechar essa carreira. E agora na segunda carreira, a gente vai dobrar a quantidade de pontos, ou seja, vamos fazer 36 pontos altos dois pontos altos para cada pontinho. No início, prestem atenção, vamos fazer três correntinhas para o primeiro ponto alto, e no mesmo pontinho vamos fazer um e dois pontos altos, tá bom? Assim vai ser no início. Agora, para cada pontinho, vamos fazendo dois pontos altos. Um, dois, um, dois, e vamos fazendo assim até o final, ficou assim, e aqui no final a gente vai fazer mais um ponto alto dentro desse primeiro pontinho, que aí sim, nós completamos os 36 pontos altos. Só prestem atenção, tá? Ao início ao final da carreira. Tá bom, antes de completar. Então, aqui está tudo certo, já podemos ir para a terceira carreira e nós vamos fazer assim: três correntinhas para o primeiro ponto alto, então, já temos um, dois, três pontos altos, ponto sobre ponto e um aumento novamente. Um Dois, três pontos altos, ponto sobre ponto, e mais um aumento, e a gente vai fazendo assim toda a volta: um aumento a cada três pontos altos, totalizando 48 pontos altos no final. Prontinho, agora vamos fechar essa carreira. E agora, na quarta carreira, vamos fazer mais uma carreira com aumentos. Então, Vamos lá, vamos fazer uma, duas, três correntinhas para o primeiro ponto alto então, já temos um, dois, três, quatro pontos altos, ponto sobre ponto, e um aumento, tá bom? E a gente vai fazendo assim toda a volta, um aumento a cada quatro pontos altos. Totalizando 60 pontos altos. Vamos fechar mais essa carreira. E pronto, essa parte de aumentos já está pronta. Agora a gente vai começar a diminuir para dar aquele formato da boina, tá bom? Vamos fazer então a primeira carreira de diminuições, que vai ser a quinta carreira da nossa boina. Então a gente vai fazer. Uma, duas, três correntinhas para o primeiro ponto alto, então, já temos um, dois, três pontos altos, ponto sobre ponto, e vamos fazer uma diminuição. Um meio ponto alto nesse pontinho, mais um meio ponto alto nesse outro pontinho, e fecho os dois assim. Vamos repetir, um. Dois, três pontos altos, ponto sobre ponto, e uma diminuição. Vamos fazer nesse pontinho meio ponto alto, nesse outro pontinho mais um meio ponto alto, e vamos fechar assim: pronto. Vamos fazendo então nessa carreira uma diminuição após ter feito três pontos altos, que vai totalizar no final 48 pontos altos. Vamos fechar mais essa carreira e pronto. Bom, agora a gente vai fazer a segunda carreira de diminuições, tá legal? É que no caso será a sexta carreira da Boina, sexta carreira de pontos altos, tá bom? Então a gente vai começar fazendo três correntinhas para o primeiro ponto alto e mais um ponto alto, ou seja, são dois pontos altos, ponto sobre ponto e uma diminuição. Vamos fazer aqui um meio ponto alto e nesse outro ponto mais um meio ponto alto e fecho-os dois juntos assim, fazendo a diminuição. Vamos repetir. Um ponto alto, dois pontos altos, ponto sobre ponto e uma diminuição. Um meio ponto alto nesse pontinho aqui e mais um meio ponto alto nesse outro pontinho. E fechamos os dois assim, fazendo mais uma diminuição, e a gente vai fazendo assim uma diminuição após ter feito dois pontos altos até o final da carreira, onde teremos um total de 36 pontos altos. Agora vamos fechar e pronto. Essa parte em pontos altos já está pronta. E agora, vamos fazer uma carreirinha com 36 pontos baixos, ponto sobre ponto, uma correntinha para o primeiro ponto baixo e vamos fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base ou para cada ponto alto, desse jeito, aqui, até o final da carreira. Prontinho. Agora a gente vai fechar essa carreirinha e vamos fazer a nossa aba. Agora sim. Então vamos fazer aqui para começar uma correntinha para o primeiro ponto baixo. Então já temos um, dois, três pontos baixos, ponto sobre ponto. Nesse pontinho aqui, vamos fazer um. E dois pontos altos nesse pontinho aqui. Vamos fazer um e dois pontos altos. Tá bom. Agora vamos fazer um, dois, três pontos: três pontos altos, ponto sobre ponto. Tá um ponto alto para cada ponto de base. No próximo ponto. Vamos fazer novamente dois pontos altos e no próximo também mais dois pontos altos. Desse jeito aqui. Agora a gente vai vir para esse pontinho e vamos voltar a fazer pontos baixos, ponto sobre ponto desse jeito. Até chegar aqui no início da carreira onde começamos com pontos baixos. Então vamos fechá-la desse jeito. E vamos para a segunda carreira da aba. Vamos começar fazendo novamente. Um, dois, três pontos baixos. Agora vamos fazer. Um ponto médio. No próximo pontinho, vamos fazer dois pontos altos. No próximo pontinho, vamos fazer um ponto alto. No próximo pontinho, vamos fazer dois pontos altos. Agora vamos fazer um. 2, e três pontos altos, ponto sobre ponto, e do lado de cá, vamos fazer o mesmo que fizemos aqui. Ou seja, nesse pontinho, vamos fazer dois pontos altos. No próximo, vamos fazer um ponto alto. No próximo, vamos fazer dois pontos altos. No próximo vamos fazer um ponto médio e estamos quase lá já temos essa parte da aba feita. Agora, a gente vai lá no pontinho baixo e continua fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Do mesmo jeito que fizemos na carreira anterior, e vamos fechar mais essa carreira assim. Agora vamos fazer o acabamento da aba da boina. Vamos fazer aqui um ponto baixíssimo, e mais um ponto baixíssimo, desse jeito aqui que vocês estão vendo. Agora a gente vai entrar. No próximo pontinho, vamos fazer um ponto baixo e vamos fazendo pontos baixos, tá bom? Ponto sobre ponto. Já temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13 pontos baixos. Eu acho que já tá legal. Já temos aqui 13. Vamos fazer aqui 14 pontos baixos para fechar. E no próximo pontinho a gente entra com um ponto baixíssimo corta a nossa linha. Opa. Tesoura pulou. E vamos fazer assim. E temos aí a nossa boina pronta, com a aba, com o acabamento para a aba. Olhem só que gracinha. Agora a gente vai fazer a echarpe, tá bom? Cachecol. Eu já dei um nozinho na linha. Para começar, vamos fazer um total de 116 correntinhas. Prontinho! E agora, vamos fazer os pontos leques do cachecol. Segurando essas últimas três correntinhas desse jeito, vamos começar fazendo uma, duas, três correntinhas para o ponto alto que fica no início dessa carreira. Vamos agora pular essa correntinha e mais essa e na próxima vamos entrar e vamos fazer um leque com um ponto alto dois pontos altos uma correntinha um ponto alto e dois pontos altos Agora vamos pular uma, duas, três, quatro correntinhas e na próxima, vamos fazer mais um leque com um tá? dois pontos altos, uma correntinha e um e dois pontos altos. Vamos pular mais um, dois, três, quatro, quatro correntinhas e na próxima, a gente faz mais um leque com dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. E a gente vai fazendo assim até o final da carreira. Estamos aqui no final da carreira, vamos pular dois pontinhos e no último vamos fazer um ponto alto do mesmo jeito quando começamos. Tá bom, um ponto alto no início e um ponto alto no final, e temos aqui um total de 23 pontos leques. Tá, sempre pulando quatro pontinhos entre eles ficou muito bacana. E agora, pessoal, a gente vai virar e a gente vai fazer mais uma carreira igualzinha a essa. Ou seja, vamos repetir essa carreira, tá bom. Vamos fazer aqui. Uma, duas, três correntinhas para o ponto alto, e vamos fazer leque sobre leque. Dentro desse leque, vamos fazer um leque com dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Desse jeito. Continuando, dentro do próximo leque, vamos fazer mais um leque com dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. E a gente vai fazendo assim até o final da carreira. E olhem só: novamente, no final da carreira, a gente faz um ponto alto sobre o ponto alto de baixo. Ficaram assim as duas carreirinhas, ficou muito bonito. E agora a gente vai fazer mais uma carreira aqui em cima. Vamos fazer para começar um pontinho baixo, vamos fazer duas correntinhas, entrar no primeiro leque e fazer um ponto baixo. Isso no início, tá legal? Agora a gente vai fazer quatro correntinhas, vamos entrar no próximo leque e fazer um ponto baixo. Mais quatro correntinhas, vamos entrar no próximo leque e fazer um ponto baixo. Mais quatro correntinhas, entrar no próximo leque e fazer um ponto baixo. E vamos fazendo assim até o final da carreira. E aqui no final, vamos fazer duas correntinhas e fazer um ponto baixo sobre o ponto alto da carreira de baixo. E ficou assim. E agora vamos fazer um acabamento para o nosso cachecol. Vamos começar aqui já fazendo uma correntinha para o primeiro ponto baixo, porque o acabamento vai ser feito em pontos baixos. Vamos entrar nesse ponto alto aqui e fazer dois pontos baixos. Vamos entrar aqui no meio e fazer um ponto baixíssimo e nesse ponto alto e fazer dois pontos baixos. Ó, ficou assim. Vamos entrar agora nesse primeiro pontinho e fazer um ponto baixo e aí já terminamos esse lado e vamos vir para cá, para baixo. Aqui nessa parte de baixo, vamos fazer da seguinte forma. Aqui vamos fazer Um e dois pontos baixos, e aqui, onde tem o leque, um ponto baixíssimo, onde tem as quatro correntinhas, vamos fazer um, dois, três, quatro pontos baixos, e aqui vamos fazer um ponto baixíssimo, tá bom. Onde tem as quatro correntinhas, um, dois, três, quatro pontos baixos e aqui um ponto baixíssimo e a gente vai fazendo assim em até o final da carreira. E aqui no final da carreira vamos fazer um, dois pontos baixos porque aqui temos duas correntinhas e Sobre esse ponto alto aqui, um ponto baixo, certo? Ficou assim. E agora a gente vai vir para o lado. Vamos fazer dentro desse ponto alto dois pontos baixos. Aqui vamos entrar. Aqui vamos entrar e fazer um ponto baixíssimo, e nesse outro ponto alto aqui. Um e dois pontos baixos ficou igualzinho ao outro lado, exatamente igual. Tá bom. Agora aqui em cima, a gente vai fazer onde tem esse ponto baixo. A gente vai fazer um ponto baixo sobre ele, e aqui a gente já começa mais mais uma carreira de acabamentos, tá? Que vai ser igual aqui embaixo, tá bom? Dentro dessas duas correntinhas, vamos fazer dois pontos baixos. Aqui vamos fazer uma um ponto baixíssimo. Dentro dessas quatro correntinhas, vamos fazer dois, três, quatro pontos baixos sobre esse ponto baixo aqui. Vamos fazer um ponto baixíssimo dentro desses dessas quatro correntinhas mais quatro pontos baixos dois três quatro sobre esse ponto baixo aqui um ponto baixíssimo nas quatro correntinhas um dois três Quatro pontos baixos e no ponto baixo um ponto baixíssimo, e a gente vai fazendo assim até o final da carreira. Estamos aqui no finalzinho do acabamento, tem essas duas correntinhas ainda. Vamos fazer um e dois pontos baixos, e vamos fechar e pronto. Acabamos e já podemos cortar o fio e rematar. E olhem como ficou bonito esse cachecol e olhem só o resultado do nosso trabalho de hoje. Olhem como ficou lindo na Barbie olhem esse rosa, ficou lindo com esse azul do conjunto. Olhem só, pessoal, que coisa mais linda! Olhem esse cachecol, como ficou bacana com esse pontinho, vocês podem colocar assim. Podem amarrar na frente, dar um nozinho. Vocês podem colocar do jeito que vocês quiserem. E olha essa boina, como ficou bacana. Deixa eu segurar aqui. Olhem só, tem a sabinha aqui. Bem bonita. Ela é assim, bem fofinha. Bem fofinha, bem bonita. Eu gostei bastante do resultado. E aí, me contem o que, é que vocês acharam desse kit com boina. E cachecol. Pessoal, eu espero de coração que vocês tenham gostado de mais essa aula. Estamos aí fazendo uma boina nova e um cachecol novo para o outono inverno, tá? Mas a gente também tem aqui uma aula bem legal que eu fiz no ano passado, 2021, com outro modelo de boina e um outro modelo de cachecol. Tá legal, mas esse daqui é para esse ano. Tanto é que eu estou usando linha fina, né? Que é uma novidade que eu trouxe esse ano de 2022 aqui para o canal, porque até então a gente não utilizava linha fina. Tá bom, então eu espero que vocês tenham gostado e me contem qual desses conjuntos vocês gostaram mais: esse verde, com esse kit, nesse tom aqui laranja, bem escuro ou esse conjunto azul com esse kit rosa. Contem aqui para mim nos comentários. E agora eu vou me despedindo de vocês e não se esqueçam que eu deixei o link desse conjunto aqui na descrição desse vídeo para vocês, tá bom? Obrigada por assistirem a mais essa aula. Obrigada por vocês estarem se inscrevendo e compartilhando os vídeos aqui do canal. Muito obrigada de todo o coração. Bom, fiquem todos com Deus, um beijo no coração de cada um de vocês e até a nossa próxima aula!